E aí, meus amigos do Manto Juventino, tudo bem com vocês? Já se inscreveram no canal? Já conhecem o canal? Caíram aqui de paraquedas? Bom, esse é um canal de camisas de futebol, mas não é qualquer camisa não. São camisas do Juventus, Clube Atlético Juventus, aqui da Moca, um clube muito tradicional de São Paulo. E nós aqui fazemos unboxing, toda semana tem um vídeo de unboxing, abrindo coisas que chegaram para a coleção. Né? Aqui no Manto Juventino somos colecionadores de camisas do Juventus. Tem uma camisa que foi mandada pela Uai Camisas, lá de Minas Gerais. Uai só podia ser de Minas Gerais mesmo, né? E eu já até tenho ideia aqui, porque isso aqui eu lembro que eu conversei com ele pelo Instagram. Aliás, se você não segue o Manto Juventino no Instagram também, pode seguir, né? @ Manto Juventino. Porque aqui tem uma coisa que eu falei lá com o pessoal lá do Uai Camisas, que eles tinham um item legal lá, que eu não tinha. E eles tiveram toda a generosidade de mandar pra gente. E eu fico muito agradecido ao Uai Camisas, porque isso aqui, ó, é uma peça que não é só histórica pro clube, como para essa fornecedora que vocês conhecem muito bem, que é a Deca. É a Deca mesmo, aquela lá. Olha só, a Deca fez uma camisa aqui, é uma das mais antigas, com certeza, que ela fez pro Juventus. Deve ser do finalzinho dos anos 90, começo dos 2000, nós temos que apurar direitinho isso. Ela tem a cara das camisas que foram usadas lá na época que o Juventus foi finalista da Copa São Paulo, comecinho lá dos anos 2000. E o legal é o patrocínio, né? TNG, olha só, é um patrocínio, uma grife, né? É uma loja aí, uma rede de lojas de moda masculina, né? Todo mundo deve ter um terno da TNG. Quem é estagiário, quem foi estagiário de escritório de advocacia indo pra lá e pra cá, eu, no caso, me incluo nisso. Usei terno da TNG e usei camisa da Deca também, porque eu sou juventino. Tá aí uma camisa da Deca, diferente, hein? Bem legal. Então, muito obrigado ao Uai Camisas por ter mandado pra gente com muita generosidade aí. Muito obrigado. E é isso aí, mais uma camisa então para nossa coleção. Vocês que nos acompanhem, não se esqueçam de se inscrever, curtir, compartilhar. A gente se vê no próximo vídeo com mais camisas sendo abertas e com mais história do Juventus sendo revelada aqui no Manto Juventino. Até mais. Boa. Legal, né?